Shanti, Shanti, Shanti. Hari Om. Om Namo Amitabhaya Buddhaya Dharmaya Sanghaya. Acho que durante o dia de hoje a gente vai se ver algumas vezes por aqui. E eu agradeço a todos vocês que estão acompanhando e também fazendo atualizações e compartilhando a situação hoje em Brotas com as Mestras Búfalas. Eu já fiz uma live antes falando a respeito de uma manifestação pacífica na cidade de Brotas, que tem o endereço no post, e dou um pouco mais de detalhes. Eu pedi aqui para a doutora Maria Letícia, no GAAV, entrar em contato. Espera só um minutinho que tem um rapazinho aqui querendo falar. Entrar em contato com a gente aqui para explicar o que está acontecendo, porque basicamente ele não derrubou a liminar. E ela vai falar rapidamente para a gente. Ela já vai entrar aqui na live. Eu peço para a doutora Maria Letícia, do GAAV, entrar. Ela tem que me pedir a situação. A respeito da liminar, é isso que ela vai falar. E como ela é advogada, eu prefiro que esses termos todos sejam falados por ela. E que a gente aqui entenda melhor isso de novo. A manifestação pacífica é hoje à tarde. A situação é: ontem houve um manejo de centenas de mestras búfalas de um local da fazenda para o outro. Então, aquele vídeo que eles estavam correndo, algumas pessoas pensaram que elas estavam sendo libertadas. E elas não, elas continuam na fazenda. A gente tem a tutela delas. A gente, o movimento, não o santuário, o movimento representado no ativista Alex Parente. A gente tem nesse movimento a tutela até o dia 26. Existe um processo jurídico acontecendo, existe uma reunião das pessoas que estão à frente juridicamente, como a doutora Antília, a doutora Maria Letícia, a doutora Fernanda, agora às 4 horas da tarde, terminando a reunião, eu coloco aqui também informações para vocês a respeito do andamento do processo. E o que a gente precisa entender agora é a questão da liminar. Hoje cedo, ele basicamente, o fazendeiro, representado pelo advogado, ou seja, o acusado, o proprietário da fazenda, representado pelo advogado, pediu a retirada do hospital de campanha e também, com esse documento jurídico em posse, comentava que só essas caídas no hospital de campanha poderiam ser cuidadas e todas as demais não mais. A questão é que essas centenas foram remanejadas e elas, até esse momento, 2 horas da tarde, não tomaram água e nem comeram. E isso é absolutamente um estado de calamidade e que coloca a perder não somente a defesa do que é justo, mas também coloca a perder um trabalho que está sendo desenvolvido nessas semanas, para que esses seres, além de não caírem, possam se restabelecer em saúde. Deixa eu só verificar se aqui ainda não. Vamos só esperar um pouquinho mais. A doutora Maria Letícia comentou comigo que estaria aqui conosco. Então, outra vez, é uma outra questão que eu levantei na outra live, era a respeito do meu deslocamento. Eu, como vocês sabem, o Santuário Vale da Rainha, a gente tem aqui mais de 140 mestres animais resgatados, como o mestre Nandi, que está aqui comigo nesse momentinho. E o Vitor já está em Brotas desde, bom, já dentro de tudo, já está lá há mais de uma semana, sem retornar para casa, aqui para o santuário. Se eu saio daqui, todos os mestres animais que estão aqui ficam descobertos. Então a gente também tem que zelar pelos que estão aqui e entender qual é o nosso papel nisso tudo. Isso eu falo não só para mim, não só de mim, mas para cada um de nós. Alguns de nós aqui vão conseguir ajudar juridicamente, alguns vão conseguir ajudar com doações, outros vão conseguir ajudar tanto presencialmente nessa manifestação pacífica. O importante é a gente entender qual é o nosso lugar. E o meu lugar hoje é estar aqui com vocês, comunicando tudo isso e participando ativamente desse movimento, reunindo pessoas e passando as informações para que a gente não desanime e entenda que, se existe algo que aconteceu hoje, a gente precisa lutar e não desistir. Então, isso também eu deixo aqui, enquanto a doutora Maria Letícia entra, eu deixo aqui só para a gente entender, nesse instante, entender que o nosso desânimo, que a nossa tristeza, a nossa... Ontem, uma live com o Sati, foi muito bacana uma coisa que ele disse, que a raiva e a fúria, eles são excelentes combustíveis, mas eles não podem pegar no leme, não pode estar na direção da história toda. Então, eu peço para que a gente continue indignado, sim, mas que essa indignação seja canalizada de uma forma a gente resolver e ter verdadeiramente resultados positivos disso tudo.
A manifestação, eu vou pedir aqui, eu vou deixar aqui para vocês, se alguém puder colocar o endereço, eu deixo fixado. E estou aqui tentando, aguardando para que a doutora Maria Letícia possa entrar na live e falar a respeito da liminar. Eu vou deixar que ela fale nos termos dela, mas o que eu quero colocar aqui para vocês é que a liminar não foi derrubada. A doutora Maria Letícia está me orientando, comentando que o que ele conseguiu foi que tirassem as pessoas de lá, da fazenda, e o hospital de campanha também. Hoje, quem está lá, além do Vitor e do doutor Maurício, o Grade está lá, e além do Grade, a gente obviamente tem o Alex também que está ali, a Adri também está lá, a Adriana Greco, só que nesse momento, entrar ali para o tratamento dele, só as pessoas que já estavam e só cuidando das que estão deitadas. É óbvio que cada uma delas preocupa demais a gente, especialmente quem está ali em pé ainda, quem está ali em pé ainda, mas que está na iminência de cair. E ontem a gente teve um caso de uma delas, que elas estão muito, muito vulneráveis. E é uma pecuária de leite, era uma pecuária de leite, então elas estão grávidas. E essa vulnerabilidade está causando o quê? Abortos. Está causando o quê? Prematuros. Está causando que elas não consigam se levantar. Tudo isso é muito bruto e muito triste. Então a gente precisa entender que não é porque eles estão em pé que eles estão em boa condição. E não é porque eles estão no hospital de campanha que a gente vai conseguir tratar se não tiver recurso e se não tiver o apoio da lei para que isso não se perpetue, ou seja, que não aconteça mais e que não abra precedente de impunidade. E principalmente que uma pessoa, alguém que é um fazendeiro, que é um pecuarista, não pense que pode simplesmente se desfazer desses seres como se eles fossem máquinas. E quando eles não oferecem mais lucro, então eles vão para o lixo. E aí eu deixo uma outra questão aqui. À medida que a gente avança nesse caso, do ponto de vista jurídico, eu estou tentando colocar a doutora Maria Letícia aqui, mas não sei o que está acontecendo. Não sei se ela está aqui nos comentários. Falei com ela antes de abrir a live. Então eu sei que ela sabe que eu estou na live aqui, que logo aparecerá. Bom, a outra parte que eu queria comentar aqui com vocês também é que à medida que isso vai acontecendo, ou seja, que esse disparate jurídico vai se desdobrando, essas pessoas tentam de alguma forma intimidar todos nós, cada um de nós que de alguma forma está envolvido. Por quê? Porque na intimidação a gente tende a recuar. Então hoje mesmo, eu mesma já tive vários exemplos de pessoas inseguras. Então, não, eu não tenho certeza, eu não... É isso, gente. É assim que a gente dá passagem pro mal acontecer. Então, por exemplo, um outro caso comum quando a gente se intimida é quando a gente vê, por exemplo, uma mulher apanhando, vou falar de violência doméstica, e a gente fala, putz, mas eu não vou denunciar, senão o sujeito vem aqui e faz alguma coisa com a minha família. Então, dessa forma, a gente permite o quê? Que o mal continue. E a gente precisa entender de que lado a gente está. O mal é uma consequência da nossa ignorância, do nosso egoísmo e o ego ligado a tudo que é eu, mim, meu. Então, como a mulher que está apanhando, nesse meu exemplo hipotético, não diz respeito a eu, mim, meu, eu me preocupo mais com o quê? Com eu, mim, meu, e eu, mim, meu vai representar o quê? A minha família. Então, eu tenho medo daqui, eu protejo os meus e os outros, bom, a vida é dura. E dessa forma, se a gente se perpetua desse jeito, a gente dá passagem para que coisas ruins aconteçam. Então, eu peço aqui, encarecidamente, que cada um... O que está acontecendo em Brotas é uma escola espiritual. E quem está dando aula é Mestra Búfala. Essas Mestras Búfalas estão verdadeiramente sendo usadas por um grande mistério para ensinar para o ser humano aqui a gente veio e o que a gente tem dentro da gente. Se existe medo dentro da gente, se existe insegurança dentro da gente, se existe raiva dentro da gente, se existe ódio dentro da gente, elas estão mostrando para nós. E se existe luta, se existe abnegação, se existe centramento, se existe lucidez, se existe discernimento, se existe união, elas estão mostrando para nós. Então essa situação toda parece orquestrada de uma maneira maior do que o que a gente vê. Agora o que a gente enxerga está diretamente proporcional à expansão de consciência de quem opera a visão. A gente pode ter um olho, mas se não tiver uma alma enxergando através daquele olho, o que é visto perde o significado. E eu pergunto qual é a alma de vocês? Porque a alma da gente não pode ser uma conivente com o que acontece de errado. Não pode ser uma conivente com o que acontece ferindo valores universais. Não pode ser uma conivente que não se importa, uma que tem medo, uma que prefere a depressão do que a luta.
não pode ser essa alma. Então, eu aqui, em breve a gente vai ter, infelizmente aconteceu alguma coisa com a doutora Maria Letícia, mas a única coisa que eu posso dizer para vocês nesse instante é que a liminar não foi derrubada. O que aconteceu foi, ele pediu para que as pessoas que estavam ali se retirassem. Ele, com esse documento jurídico que ele tem e os termos, eu gostaria muito que a doutora Maria Letícia em algum momento vai se apresentar e vai falar a respeito. O que que acontece é, nesse instante, a gente tem ali que eles se retirem, o Alex pode ficar com 10 pessoas, com 10 veterinários, é isso que está no documento, e depois eu vou passar, se tiver alguma informação aqui, eu não, essas 10 pessoas são os voluntários que estavam ajudando. O Dr. Maurício está lá, o Vitor está lá, o Grade está lá, então entre essas pessoas a gente já tem os 10 voluntários diretos. Todas as outras pessoas, por exemplo, a gente fez uma arrecadação de soro, tem uma voluntária nossa, Márcia, que está a caminho de lá, que já chegou lá, eles estão, e outras pessoas, voluntárias próximas, que estão com 500 litros de soro no porta-malas, e as mestras búfalas caídas, precisando de medicamento, precisando de soro, e elas não podem ser medicadas, e elas não podem ser tratadas. E aí também a gente precisa entender como tudo isso faz sentido, ou seja, em um determinado momento, esse sujeito falou, dá mais lucro se eu plantar milho do que eu plantar soja. Oh, perdão, dá mais lucro eu plantar milho e soja do que eu tirar leite. E aí ele muda a história toda. E ele descarta esses seres. E ele descarta de um jeito cruel, a ponto que elas morram de inanição. É óbvio que tudo isso é chocante, mas se você ainda consome leite, se você consome mussarela de mestra búfala, se você consome as secreções de mestres animais, eu quero que a gente mentalize sempre por que que é tão chocante a gente ver o sofrimento de um mestre animal, e não é tão chocante a gente compactuar que ele morra saudável. Porque a gente pensa que a pecuária de leite está tudo bem, mas não está, é uma exploração. A única coisa que aqui está evidenciado é como essa indústria trata os mestres animais. Mas de todo jeito, se eles tivessem, abre aspas, cuidados, fecha aspas, eles ainda assim estariam destinados à morte. Então a gente precisa contestar tudo isso. Eu peço para que essa escola espiritual que está instalada hoje em Brotas e tem como professores as mestras búfalas, que a gente se matricule nessa escola para olhar a nossa participação no mundo que está sendo exposto. E a gente questionar no nosso dia a dia como é que a gente consegue fazer a mudança necessária. Então peço aqui encarecidamente, a manifestação é pacífica, a gente precisa dar visibilidade, compartilhem esse conteúdo, falem a respeito, sejam ativistas. Eu falei na outra live, não existe carteirinha de ativismo. É ativista aquele que, de alguma maneira, como pode, com os talentos que tem, nas nossas limitações, consegue propagar o bem e o que a gente acredita. Então, se você tem dúvida se você é um ativista, simplesmente veja o que move teu coração e faça se movendo dessa paixão pela vida. E você se torna um ativista, porque atendeu o chamado, não por uma carteirinha. E hoje existem muitas formas da gente conseguir esse ativismo. Uma dessas maneiras é a gente se deslocar para lá às 6 horas da tarde para essa manifestação pacífica. A outra situação é compartilhar esse conteúdo. Se a gente sente que a gente vai para lá e vai extravasar, dar escândalo, querer queimar a fazenda, bater em alguém, é melhor a gente ficar aqui no computador e propagando de novo, ou seja, compartilhando essas informações todas. É preciso discernimento, é preciso calma, é preciso tudo isso. Uma outra ajuda que eu peço para vocês é compartilhar essa barbaridade que está acontecendo hoje com veículos de comunicação. Tem uma outra nuance dessas aulas todas que mestras búfalas estão dando para nós nessa escola planetária instalada em Brotas. Uma outra aula é se o poder público, como o poder público trata essa situação. Se a gente trata com impunidade, por exemplo, se a gente trata normalizando o sofrimento, se a gente trata abafando a verdade, tudo isso está sendo exposto. E a forma como a gente está reagindo para isso está falando como é que a gente manifesta a sociedade. Então é bom que cada um se veja parte disso e não algo que está acontecendo num palco e a gente está na plateia. Não é um palco e a gente não é plateia. Nós todos somos, de alguma forma, aqui, estudantes dessa escola que se abriu. Então eu coloco aqui, ou seja, é uma pena, eu sei que a doutora Maria Letícia tinha um compromisso depois,
Outra vez, a liminar não foi derrubada, o hospital de campanha foi retirado, existe uma manifestação pacífica no final do dia de hoje, às 4 horas da tarde, a gente tem uma reunião agora com as advogadas que estão à frente do caso, inclusive para uma estratégia a respeito de tudo isso que está acontecendo, e daí a gente volta com vocês para falar o que a gente pode, nesse momento, compartilhar de forma que não fira o processo, obviamente, e como que a gente consegue esse apoio. Se você tem algum contato na mídia, a gente pede para que isso não fique abafado. É muito diferente a gente ter um caso, como que aconteceu dos mestres Beagles lá atrás, que a gente estava falando de um mestre cãozinho. A gente está mexendo aqui e falando a respeito de algo, de um coletivo que tem muito poder no Brasil, que é a bancada ruralista. Então é óbvio que a gente encontra muitas dificuldades trazendo isso à tona. É óbvio que, segundo essas pessoas que estão envolvidas, é como se fosse um caso isolado. Mas não é um caso isolado tudo isso que acontece, porque parte do predisposto que quem cria e quem explora pensa sempre que a partir do momento que elas não oferecem mais lucro, elas então podem ser abatidas ou descartadas. E a prova disso é que é parte do manejo da pecuária de leite que, quando elas deixam de produzir, elas se transformam em quê? Em carne. Então a única diferença é que esse fazendeiro, no meio do que só a deusa sabe que existe no coração dele, ele optou por, em vez de comercializar na morte e para um abatedouro, abandoná-las. Mas de todo jeito, essa é a diferença dele. Mas qualquer um deles, a partir da hora que não tivesse mais, destinaria à morte. É que o destino que ele deu teve o requinte de crueldade. E isso precisa ser compreendido para, outra vez, a gente realizar o nosso papel nisso tudo. A gente conta com cada um de vocês para que a gente seja transformada através do que está acontecendo, para que a gente realmente possa inspirar a mudança em volta da gente. E lembrar sempre, eu repito aqui as palavras do Sati ontem, a fúria, a raiva, elas são combustíveis. Então é para a gente colocar no tanque do carrinho que a gente está dirigindo, mas não é para sentar ali no leme, ali, ou seja, como motorista. O que precisa estar no motorista é o coração, é o discernimento, é a sabedoria. E a gente conta com cada um de vocês para isso. Logo a gente dá mais informações a respeito de tudo isso. Eu agradeço todos os ativistas que estão se movimentando. Essa ação é de um coletivo, essa ação não é do santuário. É um coletivo de ativistas, muitas vezes anônimos, que, de novo, em união, juntos, nós estamos tentando algo que favoreça não apenas o veganismo, mas valores universais que já trazemos dentro de nós e que precisam ser manifestos para uma nova sociedade e uma nova realidade planetária. Voltaremos em breve com mais notícias. Muita gratidão, queridos. E aqui, Mestre Nandi, relaxando, exercitando o direito de cada um deles, mas que só alguns hoje no mundo estão tendo oportunidade. Gratidão. Que todos os seres sejam felizes e vivam em paz para sempre. Até breve. Graças.